O sistema Multisense permite-lhe personalizar a sua experiência de condução e configurar os modos que afetam o esforço sobre a direção, a resposta do motor, o som do motor, o controle eletrónico de estabilidade, a iluminação ambiente e o conforto térmico do veículo. Existem quatro modos Multisense: Eco, Sport, Conforto e Personalizado. Se o veículo for uma versão com Extended Grip, existem dois modos adicionais: Todo Terreno e Neve. Estes modos agem diretamente sobre o sistema antipatinagem para proporcionar um controle específico consoante as condições de funcionamento do veículo. Existem três formas de mudar de modo: tocar no botão Multisense no volante, utilizar o controle de voz do veículo. Por exemplo, basta dizer "Ok Google, muda para o modo Eco", ou aceder ao sistema Multisense a partir do ecrã OpenAR Link. Aceda ao domínio Veículo e selecione um modo Multisense. O modo Eco privilegia a poupança de energia e a proteção do ambiente. A direção é suave, a gestão do motor reduz o consumo de combustível, enquanto o ar-condicionado, o aquecimento e funções, como o degelo, são controlados de forma a fornecer o estritamente necessário. O modo Sport permite uma maior reatividade do motor e da caixa de velocidades e obter uma direção mais firme para uma maior precisão da condução. O modo Conforto utiliza as definições standard do veículo por pré-definição, proporcionando a melhor relação entre conforto e dinamismo. O modo Todo-Terreno melhora a tração e a manobrabilidade mesmo em piso instável. Proporciona uma gestão mais fina da antipatinagem e maior sensibilidade à aceleração. O modo Neve proporciona o controlo mais eficaz do veículo em terreno escorregadio. Com pisos úmidos ou com neve, ajuda a impedir a patinagem e proporciona um controle da direção mais suave para evitar movimentos da carroceria que tornariam a condução menos estável. Estes modos estão pré-definidos, mas à exceção das definições do motor que são específicas para cada modo, pode alterar as respectivas definições. No entanto, o modo personalizado é totalmente configurável. Prima o botão Configurar do modo Multisense que pretende personalizar. Existem dois separadores no ecrã de configuração: Condução e Vida a Bordo. No separador Condução, só é possível mudar as definições do motor para o modo personalizado. Consoante a definição selecionada, a potência e o binário do motor tornam-se mais ou menos disponíveis e reativos. Selecione aqui a intensidade e o esforço sobre a direção. A direção fica mais leve ou mais pesada, proporcionando a melhor relação entre suavidade e precisão. Por fim, o menu Veículo Dinâmico disponibiliza as opções de modo normal, Conforto e Sport. A partir do separador Vida a Bordo, pode selecionar uma de 48 cores para a iluminação ambiente e para o ecrã OpenAR Link. Selecione Luzes Variáveis e o sistema altera automaticamente a cor da iluminação do habitáculo a cada 30 minutos para proporcionar a cor de luz ambiente mais adequada a cada altura do dia. Selecione Personalizado se pretender selecionar a sua própria cor.
Oprima este ícone e em seguida mova o cursor para a paleta de cores. Oprima OK para confirmar a cor que selecionou. Para ajustar o nível da iluminação ambiente, desloque o cursor na barra de intensidade luminosa. Para ajustar o conforto térmico, selecione climatização. Pode agora manter o nível de conforto normal ou optar pela gestão económica. Pode repor as definições de cada modo sequencialmente premindo este botão.